Olá, hora certa aí, ó. São 12 horas e 30 minutos. Nós vamos falar agora de um caso que o Danilo Alves chegou agora há pouco, relatou pra gente. E a gente fez a chamada logo cedo sobre, ó, caso de estupro dentro da família. O pai, o filho envolvidos, os dois envolvidos. O pai cometia esse, o ato sexual com a filha e o irmão, que era o filho, né? Pai, também pegava, são duas meninas. Duas meninas de 12 e 11 anos que eram estupradas pelo próprio pai e pelo irmão. Um absurdo sem tamanho. Nesse dia, Dia Nacional de Combate à Exploração Sexual e ao Abuso Sexual contra a Criança e o Adolescente, a gente traz uma declaração de violência sem tamanho. Aí você que tá aí do outro lado diz pra mim, e a mãe? A mãe sabia e aceitava. E é o que a gente vai trazer agora com Danilo Alves na tela do Agora. É uma situação muito complicada, gente, que a gente está vendo agora no programa da comunidade, no Dia Nacional contra a Exploração e Abuso Sexual, um caso desse apresentado aqui na Delegacia Geral de um pai e o filho estuprarem as irmãs, duas irmãs menores, uma de 12 e outra de 13 anos. O pai tem 40 e o filho tem 23. Eles foram presos ontem lá no bairro do Zumbi, depois de uma denúncia feita pela própria filha, por conta aí de tantos crimes que foram veiculados na imprensa relacionados a esses estupros e esses abusos sexuais. E a gente vai contar aqui com o doutor Cícero Túlio, do 25º DIP, como é que foi feita essa prisão, doutor, como é que era realizado esses crimes contra essas adolescentes. Ainda na tarde de ontem, nós recebemos a visita aí da pedagoga da escola vizinha à nossa unidade policial, juntamente com a diretora da escola e mais o conselheiro tutelar da área de circunscrição da nossa área policial. Eles noticiaram que ela havia relatado a eles que vinha sendo, juntamente com sua irmã, constantemente violentada aí desde 2013. Então conseguimos aí coletar as versões das pessoas que compareceram na nossa unidade policial. Imediatamente conduzimos a menor para que se submetesse a exames periciais e, constatada aí a violência sexual, nos dirigimos imediatamente para o Fórum Enoque Reis, onde conseguimos êxito aí no deferimento do nosso pedido de prisão preventiva. Então, ainda no final da tarde de ontem, logramos êxito em capturá-los e agora eles estão sendo indiciados aí pelo estupro de vulnerável. E após a finalização dos nossos procedimentos, eles serão encaminhados à cadeia pública Raimundo Fidal Pessoa, onde ficará à disposição da Justiça. Muito obrigado, delegado. Como o delegado Cícero Túlio falou, a mãe também sabia. Eles foram apresentados aqui na Delegacia Geral e conversaram com a gente. O pedreiro, no caso, o filho de 23 anos, confessou o crime e contou pra gente o que fazia, o que acontecia, que ele já tinha feito algumas vezes, mas o pai nega. A gente botou eles frente a frente e houve até uma discussão entre os dois e a gente vai ver agora. Eu nunca fiz. Pô, se eu quero coisa, eu tenho que falar. Eu tô falando agora, da real minha agora aqui. Você confirmou que teu pai que metia. Pois é. Ele tá dizendo aí. Te defende, eu nunca fiz. Ó, pai, o senhor tá me acusando? Eu não tô acusando, tô dizendo que eu nunca fiz, eu não vi. Mas como estão falando que o senhor tá falando que fui eu? Tudinho eu. Não tô falando que foi tu. Tô dizendo que eu nunca vi tu fazendo e eu nunca fiz. Os dois serão encaminhados à cadeia pública Raimundo Vidal Pessoa por estupro de vulnerável, por esse crime que hoje é combatido nesse Dia Nacional contra o abuso e exploração sexual. Eu volto com vocês no estúdio. Dois desgraçados, né? Família estragada. Dois desgraçados aí que pegaram as duas filhas aí na mesma família. Família do mal essa aí, o pai e filho, um estragada. Dando exemplo, esse mau exemplo um pro outro aí. E o outro, aí o filho vem... Pô, pai, você tá me acusando dizendo que tudinho aí fui eu? Deixa eu te dar uma má notícia, cabra sem vergonha. Não existe família na criminalidade. Não tem respeito, não tem honradez, não tem parceria. Não tem divisão de culpa na criminalidade. Não importa se na tua veia corre o mesmo sangue. Ele não vai assumir a tua culpa e tu vai querer dividir a culpa com ele. Ele não vai querer. É o crime. No crime não tem dignidade, no crime não tem parceria, não tem honradez, é o crime é assim. Quer viver bem, quer viver tranquilo, sai do crime. Agora, só pra dizer pra você que tá aí do outro lado, eles estão assim encapuzados, não é por causa deles não. Não é pra preservar a cara deles não, porque por mim a cara deles tava aqui à mostra, que era pra todo mundo saber qual é a cara de dois estupradores.
A cara dele está desse jeito para preservar as duas meninas, que são inocentes, que não têm culpa disso. Não têm culpa dessa ação deles. Então é importante que se diga aqui. As duas tiveram que contar na escola. Porque nessa hora, quem tinha que defender era a mãe. Era a mãe que tinha que defender. A mãe não acreditava. A mãe não defendia Walter. E aí, o que elas tiveram que fazer? Tiveram que recorrer aos professores, à escola, para denunciar esse crime, Walter. Por isso é importante os professores que conhecem alunos, crianças, ficarem atentos. A gente conversou essa semana com a doutora Graça Prola e ela falou sobre as características, né, de crianças que passam por abuso sexual, que passam por qualquer outro tipo de trauma, como ela fica retraída, como ela fica em silêncio, como ela chora à toa. Então, todas essas características, elas significam que algo de errado está acontecendo com a criança. Como é que é, Ivan? Você estava me falando agora, eu estava tentando concluir ele aqui. Ele falou aqui pra gente, né, que o Ivan está conversando aqui conosco aqui, porque às vezes ele tem informação ali dentro que a gente não consegue pegar, porque está aqui falando com você que está do outro lado. Ele está dizendo que o pai, esse aqui que está querendo se passar por inocente, ameaçava matar a família inteira e dizia que se denunciasse, iria matar. E a mãe também era ameaçada. Agora eu pergunto, tudo bem que a gente não sabe até onde vai a coragem de uma pessoa, até onde vai a coragem do ser humano. Mas nessa hora a gente diz para as mães, tenha coragem pelas suas filhas, por causa de um homem. Um homem que nem é lá forte, nem é lá essas coisas todas, não. Você deixou suas filhas serem submetidas a isso e agora vai responder também pelo crime. Como eles estão respondendo, também vai ser indiciada. Porque tinha medo de ser morta. Eu acho que nem vale a pena viver desse jeito, sinceramente. Não é dois, não, Walter? Dois desgraçados. Três, porque eu vou contar com a mãe. Porque a mãe não pode se sentir ameaçada desse jeito, né, Walter? Também. E que desgraçou a vida de todo mundo na família. As duas meninas agora vão viver num abrigo, né? Traumatizadas para sempre, de ter dentro da própria casa, no leito da casa, né? Que deveria confiar no pai, deveria confiar na mãe, no irmão, e é tido toda essa violência dentro da casa, junto com aquelas pessoas que mais confiam nela. Pessoas doentes que precisam de tratamento. E aí o Ivan está me dando mais uma informação, dizendo que um adolescente também estava envolvido nessa nojeira toda e é considerado foragido, vai ser aí por ter cometido esse ato infracional equivalente ao de estupro. Um adolescente, ou seja, uma sujeirada sem tamanho, que a polícia teve a insatisfação de ter que receber, porque tem que receber, não tem jeito, e agora os dois estão presos, o adolescente está sendo procurado e a mãe também vai ser indiciada. Agora eu não sei se as crianças estão ouvindo a gente, ou se vão ouvir, eu não sei como é que vai ser isso. Primeiro, a culpa não é de vocês. E segundo, tenham coragem, tenham força, porque dá para sair dessa com ajuda, claro, de psicólogo, com ajuda de trabalho e tudo, multifuncional. E é o poder público que tem que fornecer isso. Vivam e enfrentem a vida, que eu sei que não vai ser fácil, mas tentem, de alguma forma, esconder isso dentro de vocês, apagar isso dentro de vocês, porque vocês não têm culpa nenhuma. Nenhuma mulher que é estuprada tem culpa de ser estuprada. Vamos lá, Márcia, continua chegando informações aqui para nossa redação. E ó, atenção, casa da Ana Cristina morta dentro da casa dela devido à briga por causa de ponto de drogas foi incendiada. É? Então você lembra desse caso, né? Que o irmão já tinha sido morto pelo tráfico de drogas, a menina também, a moça, a Ana Cristina, tinha sido morta pelo tráfico de drogas e agora queimaram aí a casa da mãe, viu, Marcelo Asmar? E olha, Walter, uma notícia que a gente está trazendo para você aí agora, para você ficar a par de como é que está a situação do Beco da Sorte, onde a Ana Cristina foi morta dentro de casa, o irmão foi morto no ano passado por causa de briga do ponto de droga, que um dos irmãos é responsável e a mãe apela. Vamos ver como é que foi a situação com a Sara Alencar. É isso mesmo, Márcia. A casa da família da adolescente Ana Cristina, que morreu há 2 meses depois que foi baleada por um traficante com um tiro no rosto, foi incendiada durante a madrugada de hoje. O local ficou completamente destruído e os vizinhos é que acionaram o corpo de bombeiros e até ajudaram a controlar as chamas para que o fogo não se espalhasse pelas outras casas. A família é contra o tráfico de drogas aqui da área e denuncia as atividades. Por isso, eles acreditam que
que esses crimes sejam cometidos por vingança. E, Márcia, ainda não há suspeitos de quem tenha cometido esse crime. A polícia deve investigar o caso. E, além da adolescente Ana Cristina, o irmão dela, o Luciano Rodrigues, também foi assassinado no ano passado pelo mesmo motivo. É, Márcia, mais um crime aí que vai ser investigado pela polícia com relação ao tráfico de drogas, né? Eu volto com você ao estúdio. Obrigada, Sara. Infelizmente, essa notícia trágica, como se não bastasse a mãe perder os dois filhos, agora perdeu a casa também. Olha as imagens do incêndio, que foi volta de 1 hora da manhã de hoje. Você está acompanhando aí tudo destruído e esse foi o resultado. Tudo queimado, tudo acabado. Chegou a hora, são 12 horas e 41 minutos, ali tá pra dar o sinal da graça, volta e frota contigo. Ó, você de casa não pode dizer alô, vem pra cá, Marcinha. Não pode dizer alô, tem que dizer doce e torta. Ei. Alô pra você de casa. Alô, doce e torta. Eita, isso aí me... Perdeu. Não pode dizer. O primeiro que disser doce e torta no WhatsApp ganha. O primeiro que disser doce e torta no WhatsApp. Não pode dizer alô, tem que dizer doce e torta e acabou essa história. 995-37959 acabou. O WhatsApp? Não, acabou. Beijo a todos, uma boa tarde. Amanhã a gente se encontra de novo. Beijo, gente. Tchau. Bate, Márcia.